Hoje nós vamos dar início a mais uma videoaula. Nós vamos começar pelo anel mágico. Eu vou pegar o meu fio pink, deixar a parte curta aqui na frente e vou girar o fio que está aqui atrás entre os meus dois dedos, jogando ele para trás. Vou pegar a agulha, vou introduzir a agulha aqui no centro do anel, passar o fio aqui na frente. Nós vamos soltar aqui. E nós vamos segurar o nosso anel desta forma. Vou subir uma correntinha, duas, três, um ponto alto. Vou subir mais uma para virar. Fora esse ponto alto, nós vamos trabalhar mais sete, totalizando oito. Fiz um, dois, vou subir uma correntinha, três pontos altos. Mais uma correntinha, quatro pontos altos. Nós vamos trabalhando dessa forma até totalizar os oito pontos altos intercalados com uma correntinha. Eu vou finalizar essa parte e volto com ela pronta. Bom, pessoal, aqui finalizei os meus oito pontos altos intercalados com uma correntinha. Agora, vou pegar o fio aqui onde nós iniciamos o anel mágico, vou fechar dessa forma. Vou aqui no primeiro ponto alto, na terceira correntinha acima, prender com um ponto baixíssimo. Na alça, nós vamos trabalhar um ponto baixo, dois pontos altos e vamos finalizar com um ponto baixo. Então, vou aqui na primeira, faço um ponto baixo, um ponto alto. Dois e finalizo com um ponto baixo. Nós vamos trabalhar dessa forma em todas as alças até chegar aqui onde nós iniciamos a primeira e volto com vocês com essa parte pronta. Carreira finalizada, terminei aqui minha última pétala, finalizei com um ponto baixo. Agora, nós vamos aqui na primeira pétala, no primeiro ponto baixo que fizemos da carreira, vamos introduzir a agulha de trás para frente, passar por debaixo da pétala, pegar o fio lá atrás, trazer ele junto da outra argolinha que está na agulha. E vamos prender aqui com um ponto baixo. Vejam que nós prendemos e trouxemos a argolinha aqui para trás. Vou subir agora uma correntinha, duas. Vou agora entre as duas pétalas, a primeira e a segunda, vou introduzir a agulha aqui no meio, de trás para frente, vou debaixo da segunda pétala, pegar o fio, trazer aqui junto da argolinha que está na agulha e vou prender com um ponto baixo. Vou subir novamente, uma, duas correntinhas, vou na direção entre a terceira e a segunda pétala, introduzir a agulha aqui de trás para frente, vou debaixo da terceira pétala, trazer o fio aqui junto da argolinha e vou prender com um ponto baixo. Nós vamos trabalhar dessa forma até finalizar a carreira, até chegar aqui na primeira alça que fizemos. E volto com vocês com essa parte já pronta. Cheguei no final da carreira. Vou aqui na primeira alça onde nós iniciamos, onde prendemos com um ponto baixo, vou introduzir a agulha e vou arrematar aqui com um ponto baixíssimo. Agora, nós vamos trabalhar nas alças que ficaram aqui atrás. Então, eu vou introduzir a agulha aqui na primeira, vou fazer um ponto baixo e vou trabalhar quatro pontos altos na sequência. Um ponto alto. Quatro. E vou finalizar com um ponto baixo. Vou na próxima alça, um ponto baixo, quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro. E vou finalizar aqui com um ponto baixo. Nós vamos trabalhando dessa forma por toda a volta da carreira, até chegar aqui na primeira onde nós iniciamos. Vou prender e vou arrematar e vou esconder o fio.
e volto com essa parte já pronta. Então, pessoal, aqui finalizei a minha flor, já apliquei a pérola e já arrematei o fio atrás, ficando dessa forma uma flor simples, sem folha, sem nada. Agora, eu vou ensinar vocês a fazer a folha. Aqui eu tenho uma já começada, parei na carreira das pétalas e agora vou introduzir a agulha aqui no primeiro ponto baixo da pétala que iniciamos. Vou abaixo da pétala, pegar o fio e prender aqui com um ponto baixo. Na sequência, vou subir três correntinhas, uma, duas, três. Vou entre a primeira e a segunda pétala introduzir a agulha abaixo da pétala, trazer o fio aqui na frente e arrematar com ponto baixo. Subo uma, duas, três correntinhas. Vou na direção da segunda e da terceira pétala, vou abaixo da terceira, busco meu fio e arremato com ponto baixo. Vou trabalhando dessa forma por toda a volta da carreira, até finalizar ela. Chegando aqui, vou prender com um ponto baixíssimo na primeira correntinha que fizemos, onde nós prendemos com um ponto baixo, e volto já iniciando as folhas. Bom, daqui a pouco eu retorno. Então, pessoal, aqui já finalizei a minha flor, como vocês estão vendo, já apliquei a pérola, e aqui no lado do avesso já finalizei as alças, arrematando com ponto baixíssimo, cortei meu fio e escondi no avesso, ficando pronta essa parte. Agora, nós vamos iniciar a parte das folhas. Eu vou pegar o meu fio verde mesclado, vou colocar uma argolinha na agulha e vou aqui em qualquer alça, vou introduzir a agulha e vou prender com um ponto baixo. Na sequência, nós vamos subir cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou puxar o meu fio com o dedo aqui até chegar no início da alça e vou prender com um ponto baixo. Vou subir uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Vou puxar o fio novamente, desta forma, com o dedo. Vou aqui na alça, prendo com um ponto baixo. E vou subir novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou puxar meu fio desta forma e na mesma alça, prendo com um ponto baixo. Ficando pronta uma folha em uma das alças. Vou na próxima. Introduzo a agulha, prendo com um ponto baixo. Subo uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Puxo o fio dessa forma com o dedo, introduzo a agulha aqui e prendo com um ponto baixo. Agora são sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Pego com o dedo, puxo meu fio e prendo com um ponto baixo. Agora são uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Puxo com o dedo e prendo aqui com um ponto baixo. Nós vamos trabalhando dessa forma por toda a volta da carreira, em todas as alças, terminando as nossas folhas. Chegando aqui no início, onde fizemos a primeira folhinha, nós vamos prender com um ponto baixíssimo, arrematar e esconder o fio. E volto com a nossa flor pronta. Bom, pessoal, finalizado a execução da nossa flor, como vocês estão vendo, fiz uma com folha e a outra sem. Agora fica a critério de cada um em usar em seus trabalhos da maneira que vocês acharem melhor. Bom, pessoal, finalizada esta videoaula, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique aí no canal em gostei. Se quiserem compartilhar esse vídeo nas redes sociais, fiquem à vontade. E quem ainda não se inscreveu no canal, se inscrevam para estar por dentro das novidades.
E não se esqueçam de clicar no sininho para poder receber as notificações. Ok, pessoal? Bom, por hoje é só e até a próxima videoaula.